Saúde! Bahia merece saúde! A cara de copo de suco na SOS HGI! SOS HGI! O Hospital Geral de Itaparica está na UTI! O Hospital Geral de Itaparica está na UTI! Pobre, que os homens armaram pra me convencer a pagar sem ver toda essa droga que já vem malhada antes de eu nascer. Não me ofereceram nem um cigarro, fiquei na porta estacionando os carros. Não me elegeram nesta festa pobre que os homens armaram pra me convencer a pagar sem ver toda essa droga que já vem malhada antes de eu nascer. Não me sortearam a garota do Fantástico, não me subornaram, será que é meu fim? Perceber a cores na tábua de um índio programada